A paz de Cristo, meus irmãos! Então, hoje eu estou passando aqui para fazer um vídeo diferente no meu canal, que geralmente não é o modelo ou padrão que eu faço. O nosso canal ele é voltado para o ensino da Palavra de Deus, das Escrituras. Mas hoje eu estou passando aqui para fazer um vídeo de agradecimento. Graças a Deus, aqui vocês podem ver que a gente tem alguns mantimentos alguns suprimentos que a gente tem comprado isso na verdade é apenas uma parte uma porção é basicamente o que cabe em uma viagem do meu caro mas eu resolvi mostrar para vocês ou compartilhar com vocês para manifestar minha gratidão aos irmãos que têm contribuído no canal nesse momento que a gente está passando aqui no rio grande do sul por estas catástrofes por estes problemas né? então eu quero agradecer a vocês irmãos a cada irmão a cada irmã que por causa do senhor e pelo amor ao próximo tem contribuído aqui no canal graça e conhecimento abençoando não só a minha vida não só dos meus familiares mas também Uh, ofertado para que a gente possa abençoar outras vidas. Geralmente, eu não costumo mostrar uh, as coisas que eu faço para ninguém por alguns princípios bíblicos. Tá? A, a Bíblia diz assim: que quando a gente jejua, a gente não deveria fazer isso para ser visto pelos outros. E nem quando a gente ora, a gente não deveria orar para ser visto pelos outros. Né? e mesmo quando a gente faz alguma coisa com a nossa mão direita que a esquerda não saiba porque muitas pessoas já no tempo de Jesus faziam isso hoje na era das redes sociais onde tudo tem que ser mostrado as pessoas elas têm o costume de fazer isso de querer demonstrar a, a sua caridade e então Aqui no canal Graça e Conhecimento, os irmãos que me acompanham sabem que nem mesmo nos meus grupos particulares eu par praticamente não falo, eu não, não comento nem com os irmãos que contribuem para manter o canal aonde é gastado dinheiro. porque Para que a, a gente não desenvolva um hábito de ficar aparecendo ou querendo demonstrar algo nas redes sociais. A Bíblia nos ensina a fazer em secreto, que o nosso Pai, que vem em secreto, Ele recompensa. Quando a gente faz querendo mostrar as coisas no nosso coração, ah, Jesus diz que a gente já recebeu o galardão aqui nessa terra, que é o reconhecimento das pessoas. Por que, que eu estou falando isso? Porque não é o meu hábito aqui no canal mostrar o que a gente faz, mas hoje eu estou fazendo isso. Para agradecer os irmãos que têm contribuído aqui no canal. E não só para agradecer, mas também como uma forma de prestação de contas. Uma irmã, uh, ela me pediu se eu poderia gravar alguns vídeos mostrando para ela poder enviar para o irmão dela, que também tinha contribuído aqui no canal, para ela poder mandar para o irmão dela. E na hora a, a minha resposta foi né, eu não tenho o hábito de gravar e vocês não vão me ver gravar aqui no canal a uhum. gente entregando cestas básicas uh, comida ou coisas necessárias vocês não vão me, me ver fazendo isso uh, para não expor as pessoas que recebem e até porque eu acho desnecessário eu não acho legal essas práticas mas de fato gente assim ó eu quero agradecer vocês. Eu quero agradecer a cada um de vocês. Tá? Além das cestas básicas que a gente está comprando. que tem Uma cesta de onde um né? tem uh, o básico né, para uma semana geralmente. Uh, junto com ter... cada uma das cestas, a gente vai mandar uma bíblia. A gente tem aqui algumas bíblias que a gente compra para evangelismo, que são bíblias com letras grandes para homem, para mulher. A capa não faz diferença, né? Uh, algumas bíblias menores também. Basicamente a gente vai mandar, eu, há muito tempo eu tenho o hábito, os irmãos que acompanham o canal uh, mais de perto sabem que eu abri o, o Seja Membro do canal Graça e Conhecimento. E quem entra lá sabe que tem um videozinho onde eu falo assim, de algumas coisas que eu gostaria de fazer com esse valor. Uma delas é comprar bíblias para dar para as pessoas porque além da gente conseguir dar alimento uh, para suprir as necessidades básicas, a gente sabe que nem só de bom viverá o homem. Então eu tenho procurado dar também a palavra de Deus, a gente semear a palavra para que as pessoas tenham acesso também. E no mais o próprio Espírito de Deus ele sabe como fazer a palavra uh, sair daqui e chegar aqui nas pessoas. Então gente eu realmente estou passando aqui só para agradecer vocês, né? Só para agradecer vocês. Uh, agora começou a chover, eu descarreguei um pouco das coisas que a gente tinha no carro ali que é para uh, fazer algumas doações. Assim que parar a chuva eu já tô saindo para uh, comprar mais coisas. Mas eu realmente estou passando aqui para manifestar minha gratidão, primeiramente a Deus, porque eu vejo como Deus ele cuida dos seus, né? Como Deus envia provisão aos que são seus. Deus sempre tem mandado mantimento. Né? Enquanto muitas pessoas se questionam dizendo aonde está Deus em todo esse caos, em toda essa catástrofe, eu vou dizer assim, ó, que é nesses momentos que a gente vê Deus, né? através das vidas de pessoas como eu, como vocês. Que, que tem contribuído, são pessoas que Deus tem levantado para suprir a necessidade de muitas pessoas. Então, eu quero agradecer a vocês. Uh, isso não anula o fato de que muitas vezes as catástrofes também são juízo de Deus para um povo ímpio. Tá? Isso também não anula este fato. Mas nós vemos diversos atributos de Deus, né? Deus muitas vezes julgando o ímpio mas Deus também provendo para os seus Deus sempre mandando o mantimento e a provisão então gente eu só quero agradecer vocês de fato eu vou fazer uma coisa no restante desse vídeo caso você quiser ficar até o final eu quero mostrar para vocês agora um pouquinho de como está aqui a minha região a Serra Gaúcha a gente sabe que a Serra Gaúcha não é o único lugar afetado na verdade existem muitas cidades que, que foram afetadas, que ficaram alagadas. Uh, a, a própria capital, Porto Alegre, Canoas e outros locais ali também estão sofrendo muito por causa do alagamento. Mas a nossa questão aqui do Rio Grande do Sul, aqui na Serra Gaúcha, ela é um pouco diferente, porque por ser um local de serra, as casas mais afetadas foram as casas próximas aos rios, e também as casas que estavam uh, no, na serra no, no monte, né? porque houve muitos deslizamentos, muitas pessoas perderam tudo, perderam casa, perderam terreno, perderam uh, muitas coisas, muitos bens. Nos últimos dois vídeos eu mostrei para vocês um pouco de como foi uh, resgatar a minha família. Uh, no segundo vídeo que eu gravei eu vou deixar depois aqui nos comentários, caso você queira ver. Eu mostrei para vocês uh, a gente descendo para visitar um pouco alguns destes lugares que foram desmoronados, uh, para poder ver se tinha como resgatar alguma coisa das casas ou enfim das coisas que foram perdidas. Nesse vídeo eu quero compartilhar com vocês um pouco do que a gente está fazendo com aquilo que os irmãos têm ofertado uh, nesse canal. Então, meus irmãos, eu quero agradecer vocês. Muito provavelmente, nos próximos dois meses, dois ou três meses, a gente ainda vai precisar da ajuda dos irmãos. Quem quiser contribuir voluntariamente, desde que isso não lhe faça falta, irmãos, porque muitas vezes nesse momento de, de, de catástrofe, muitas pessoas, vendo ao longe, ficam sensibilizadas. E, e acabam às vezes com o coração aberto querendo doar até aquilo que não tem. Eu vou dizer, irmãos, não façam isso, porque muitas vezes você vai estar uh, uh, deixando faltar na sua mesa. E entenda uma coisa: Deus ele tem usado muitas pessoas para prover. Uh, graças a Deus tem chegado alimento. Tá? Graças a Deus tem chegado alimento. Uh, agora, nos próximos meses, a gente vai ter muitas coisas para reconstruir. Eu vou mostrar algumas imagens daqui a pouco para vocês de como a, as estradas aqui da Serra Gaúcha, os locais estão completamente danificados. Uh, se os irmãos quiserem depois dar uma olhada nos últimos shorts que eu compartilhei no canal Graça e Conhecimento, vocês vão ver imagens aéreas de cima de como uh, houve muitos desmoronamentos. No vídeo anterior eu mostrei como foi alguns desmoronamentos para chegar até onde nós tínhamos as nossas terras, o local onde eu estava construindo também. Mas o que eu quero dizer para vocês é, em primeiro lugar, obrigado pelas contribuições. Em segundo lugar, eu quero dizer assim aqui: se você tem condições e se o Senhor mover o seu coração, nós vamos precisar de ajuda uh, para os próximos dois ou três meses. Mas desde que isso não lhe faça falta, tá? E eu digo para vocês, se vocês quiserem contribuir, não sou apenas eu, existem muitas outras pessoas que precisam também, né? então contribua onde o Senhor mover o seu coração e, ao mesmo tempo, tome muito cuidado com os golpes, irmãos, porque uh, infelizmente nós vemos quanta maldade há nas pessoas. Tá? eu vejo muita questão de política envolvida no meio dessa catástrofe eu particularmente aqui no canal eu não falo de política então eu não vou entrar nessas questões mas existe muita questão de política envolvida uh, nestas catástrofes o Rio Grande do Sul uh, ele é cheio de pessoas boas mas também tem pessoas más intencionadas assim como em todos os outros lugares do mundo também tem pessoas mal intencionadas uh, Sobre essas coisas eu ainda vou falar mais em uns próximos vídeos. Eu quero falar uh, sobre a situação do Rio Grande do Sul quando a gente trata do lado espiritual do Rio Grande do Sul. Uh, eu pretendo falar, quem sabe, em próximos vídeos. Uh, não hoje, porque hoje é um vídeo de agradecimento. Mas sim, de fato, uh, existem muitas coisas que Deus permite por juízo. A gente vê agora o que o Rio não levou. O que a enchente não levou, o que os deslizamentos de terra não levaram, muitos ladrões têm levado. A gente tem relatos absurdos de, de pessoas que foram resgatadas, crianças sendo resgatadas em abrigos né, das enchentes e sendo levadas para abrigos e sofrendo abusos nos abrigos a gente tem relatos de pessoas com seus barcos colocando a sua vida para resgatar outras pessoas que estão ilhadas nas casas e muitas vezes chegando lá tendo pessoas armadas para roubar o barco em meio a um resgate. Sabe, a gente vê coisas absurdas acontecendo em vários lugares. Então a gente vê que muitas coisas que Deus permite também é um juízo por causa da impiedade e da maldade do ser humano. E eu vou dizer uma coisa, isso não é exclusivo do rio grande do sul isso tem em muitos lugares e é por isso que a bíblia demonstra que antes da vinda do senhor também haverá uh, grandes catástrofes e grandes juízos né, para julgar os ímpios e para despertar a igreja que muitas vezes está dormindo espiritualmente ontem à noite enquanto nós estávamos deitados eu e a minha esposa nós conversávamos sobre todas essas coisas que vêm acontecendo e a minha esposa ela perguntou assim: ó, por que, que Deus permite essas tragédias, essas catástrofes? Né? E, e uma das coisas que eu comentei com ela é: Deus permite isso por causa da impiedade do homem, por causa do pecado. Né? Sobre isso, como eu disse, a gente ainda vai falar futuramente. Mas Deus permite essas coisas para despertar a igreja também, porque muitos estão dormindo espiritualmente. Né? Deus permite, vocês podem ver que. Uh, Deus é tão bom, embora muitas pessoas, quando vêm as catástrofes, só conseguem enxergar o lado ruim das coisas. Deus é tão bom que há muito tempo Ele vem anunciando, né, como seria o tempo do fim. E muito provavelmente, infelizmente, se você é crente ou não, se você for escutar esse vídeo, eu vou dizer uma coisa para vocês. Isso é só o princípio de dores. Existem muitas coisas que ainda sobrevirão ao mundo. Graças a Deus, eu preciso falar isso nesse vídeo. Graças a Deus, hoje a gente ainda está vivendo um tempo onde um pode socorrer o outro enviando provisão, dinheiro, mantimento, para que a gente possa suprir as necessidades uns dos outros. Hoje a gente ainda pode uh, enviar roupas e tudo mais, mas eu vou dizer: as coisas ainda vão piorar. Tanto ao ponto de que vai chegar um momento que a Bíblia diz que as pessoas nem sequer mais vão poder trabalhar com dinheiro, nem mais vão poder estar tá fazendo isso, ajudando, se solidarizando, né? enviando para os outros, porque vai chegar um momento em que as pessoas não vão mais poder dar ou vender, que as pessoas vão precisar viver pela fé. É. Graças a Deus, hoje ainda estamos num tempo em que nós podemos demonstrar a nossa fé ofertando, contribuindo voluntariamente, ajudando ao próximo. Mas vai chegar um tempo em que a nossa fé vai ter que estar tá tão exercitada ao ponto de nós de dependermos apenas de Deus. Tá? E eu quero terminar esse vídeo, antes de mostrar algumas imagens de como está o Rio Grande do Sul, dizendo o seguinte para vocês. Tá? E você olhar em toda essa situação que a gente está vivendo e saber que ainda virão dias piores, tá? A Bíblia nos mostra isso, tá? Que seria como o princípio das dores de uma mulher que está para dar à luz. A Bíblia diz que a própria criação geme aguardando a manifestação dos filhos de Deus. Ela geme com dores de parto, ela tem contrações, né? A gente vê. Uh, como nos últimos anos, pestes, pandemia, né? a gente vê fomes, terremotos, uh, bramido das ondas do mar, uh, a gente vê rios, inundações, catástrofes e a tendência é que daqui para frente essas coisas elas se tornem cada vez mais intensas e mais próximas umas das outras, porque eu tenho dito no meu canal Uh, inclusive eu, eu estou fazendo uma série chamada Geração que verá a vinda de Cristo, para que por diversos estudos as pessoas possam compreender que a Bíblia, ela demonstra que existe um tempo determinado para a vinda de Cristo. Diferente do que as pessoas dizem que ninguém sabe o dia e a hora, e eu concordo, ninguém sabe o dia e a hora, mas isso não anula o fato de que Deus trabalha com tempos determinados. Você pode não saber o dia e a hora da vinda do Senhor, mas a Bíblia demonstra, assim que como a primeira vinda tinha um tempo determinado para acontecer, isso demonstrava, apontava para o quarto dia da criação. O próprio profeta Daniel, ele diz, olha, ontem a partir de um decreto, uh, tantas semanas e aí um ungido vai vir e ele vai ser morto você vê que a Bíblia ela anuncia tanto o tempo da primeira vinda, assim como a Bíblia também anuncia o tempo da segunda vinda. Assim como muitas pessoas podiam calcular e saber a proximidade, a geração que veria a primeira vinda de Cristo. Eles não sabiam o dia, não sabiam a hora, mas eles sabiam a geração que veria a primeira vinda. Vocês vão perceber pela palavra de Deus, pelas Escrituras, que nós não temos como saber o dia e a hora, ninguém pode marcar data, mas nós podemos ter uma proximidade dos tempos e das estações, da geração que verá a vinda do Senhor. E eu ouso dizer aqui, né, sem marcar dia, sem marcar hora, que a nossa geração é a geração que verá a vinda de Cristo. Tá? Eu tenho essa esperança, eu sei que muitos vieram antes de mim e morreram com essa esperança, mas eu quero dizer para vocês: quando você tiver um tempo, uh, dedique o seu tempo a estudar a palavra de Deus. Tem até uma playlist lá no canal Graça e Conhecimento chamada Geração que Verá a Vinda do Senhor. Lá naquela, na, naquela playlist sobre a geração que verá a vinda de Cristo, eu tenho começado a demonstrar. Que o tempo da vinda do Senhor ele é entre a virada do sexto para o sétimo milênio, e que a gente já está neste tempo. A vinda de Cristo está próxima. Essa playlist ainda não está terminada, eu tenho pelo menos uh, outro tanto de aulas que a gente ainda vai gravar daqui uns dias, pelo menos mais umas 20 aulas que a gente vai começar a gravar, falando agora dos últimos dois mil anos e como isso estava anunciado nas Escrituras. Para você entender que existe um tempo determinado. Por que, que eu entrei nesse assunto uh, enquanto a gente está fazendo um vídeo para as pessoas que têm contribuído? Porque eu quero dizer para vocês o seguinte: que a tendência é que todas essas coisas elas continuem acontecendo e cada vez mais próximas umas das outras. Assim como a Bíblia fala sobre o princípio das dores e ela está comparando as contrações de uma mulher que está para dar à luz. Que, quando está na reta final, elas se tornam cada vez mais próximas umas das outras e mais intensas, mais fortes as contrações antes que a mulher dê a luz. Assim será antes da vinda de Cristo, tá? Ah, a própria criação geme. E quando a gente fala da criação, a gente está falando desse mundo, que também, por causa do pecado, foi sujeita não pela sua vontade, como a Bíblia diz mas por causa do homem, ela foi sujeita aos males desse mundo. Então, irmãos, eu digo para vocês: a tendência é que as coisas ainda vão piorar. Então, além de você preparar o seu coração, preparar a sua mente, Passe a exercitar a sua fé, comece a orar mais, a jejuar mais, a buscar mais. Uh, quando você for orar, ore por todos nós, inclusive por você, inclusive por mim. Nós precisamos nos arrepender dos nossos pecados. E quando eu digo nós, eu não estou falando só de você, eu não estou falando só do Rio Grande do Sul que hoje está passando por catástrofes. Eu digo nós, todos nós. Porque quando você olha para os profetas, vocês vão ver que os próprios profetas, aqueles que eram verdadeiros, eles não só acusavam o pecado do povo, mas eles se incluíam no pecado do povo, assim como fez Daniel, lá quando ele tem a revelação das 70 semanas e da primeira vinda de Cristo, ele se incluiu, ele diz: "Nós pecamos, a nós cabe o corar de vergonha por causa dos nossos pecados". Ele ora como um sacerdote, ele se coloca no meio, né? ele como profeta ele se coloca no meio e diz: nós pecamos, né? nós precisamos nos arrepender. Irmãos, eu vou dizer uma coisa para vocês: nós temos pecado das mais diversas formas, até aqueles que procuram ser melhor a cada dia. Muitas vezes nós pecamos por omissão, pecamos. Uh, escondidamente, né? ocultamente, uh, às vezes a gente tem pecados, mesmo tentando ser melhor, nós estamos vivendo um tempo que, assim como Daniel, ele foi usado por Deus para profetizar a primeira vinda, nós estamos vivendo um tempo de um mover, aonde Deus deseja nos levantar para anunciar a segunda vinda de Cristo, mas nós precisamos começar no, nos arrependendo. Né? Nos incluindo nos pecados dessa geração, fazendo como Daniel, não só em apontar o pecado dos outros, não só em dizer ele pecou, mas dizer nós temos pecado, a nossa geração, tá? a nós, nós como igreja, tá? porque é muito fácil uh, nos momentos de catástrofe a gente apontar o erro dos outros, a gente dizer eles estão em pecado. Mas a gente vê que na Bíblia, os profetas de Deus eles se incluíam e diziam assim: ah, Nós precisamos da tua graça. sabe? E eu gosto muito do exemplo do profeta Daniel, quando ele diz: Nós pecamos, nossos pais pecaram. E ele levanta um clamor, Deus atende o seu clamor. E, e Daniel ele não só faz uma oração sacerdotal, como ele é usado como profeta de Deus para anunciar os últimos dias. Então, irmãos tomemos como exemplo profetas assim como Daniel e que nós possamos nos arrepender levantar um clamor levantar um jejum Joel vai falar de dias de jejum antes de anunciar o dia do Senhor ele vai conectar ao jejum e isso é algumas coisas que a gente ainda vai falar muito nesse canal sobre oração palavra e jejum porque isso está totalmente conectado com a escatologia e com a vinda de Cristo o quebrantamento, a oração, o jejum, o arrependimento, começando pelos líderes, começando pelos pregadores, pelos profetas, e então para que nós possamos ministrar ao povo aquilo que a gente está fazendo no secreto também. Então eu quero dizer, irmãos, dias piores virão pela frente, mas uma coisa a Bíblia nos garante, tá? e isso é importante você saber que Deus ele sabe fazer diferença entre os que são seus e os que não são seus, entre os que servem a Deus e os que não servem, entre o santo e o profano. E a Bíblia diz que lá no Egito, quando Deus enviou as catástrofes, as pragas, os juízos divinos, lá em Gósen havia luz. A Bíblia diz assim que Deus fez separação entre o Egito e o seu povo. E os profetas vão anunciar dizendo que no tempo do fim Deus vai enviar os juízos. Não se engane, a igreja não vai ser arrebatada secretamente. O povo de Deus vai estar aqui, assim como lá no Egito, assim como Ló, quando é tirado de Sodoma e Gomorra. Você vê que eles não foram arrebatados, eles estavam lá, eles viram as coisas acontecerem. A própria mulher de Ló olhou para trás. E pela sua desobediência ela pereceu, e Jesus diz: Lembrai-vos da mulher de Ló, porque muitas pessoas vão estar aqui e vão ter a oportunidade de olhar para trás. Assim como no Egito, muitos voltaram para o Egito no seu coração, assim como a mulher de Ló olhou para trás, muitas pessoas vão estar aqui durante o período da grande tribulação. Né? E vão ter a oportunidade de olhar para trás, e a Bíblia ela nos deixa várias advertências, mas uma coisa a Bíblia também diz: que naquele tempo Deus vai fazer separação outra vez. Outra vez vereis a diferença entre aqueles que servem a Deus e os que não servem. Quando ele diz outra vez, ele está fazendo menção ao que ele já fez lá no Egito, ele fez distinção entre o seu povo e os que não eram povo. No tempo do fim, Deus também vai fazer distinção entre os que são povo e os que não são povo. Então saiba de uma coisa, irmãos. Tá? A vinda de Cristo está próxima. E por ocasião da vinda de Cristo, muitas coisas ainda vão acontecer, muitas coisas que antecedem a paróquia, a ressurreição, o arrebatamento, muitas coisas que antecedem ainda estão por vir. E não só no Rio Grande do Sul, no mundo inteiro, incluindo todo o Brasil e, os, e as demais nações. A Bíblia diz que o mundo o mundo inteiro vai ver e vai sentir o que está para acontecer. Então irmãos, o que eu quero dizer para vocês tá em primeiro lugar, o meu muito obrigado a cada um de vocês que contribuíram, se você tiver condições e não for fazer falta e você desejar contribuir, quer seja na minha vida, lá na vida do irmão Israel ou, ou na vida de outros irmãos, uh, fique à vontade, irmãos. Contribua aonde o Espírito de Deus mover o seu coração, tá? Uh, aonde o Espírito Santo mover o seu coração. Tenha cuidado para não contribuir com pessoas mal intencionadas. Contribua onde você conhece, porque, eu volto a dizer, tem muita gente ruim nesse tempo dando golpe. Tá? Aqui mesmo a gente viu alguns golpes. Né? Como eu falei de várias coisas ruins que têm acontecido nesses dias, agora há pouco. As pessoas têm criado QR Code em nome com o logo da polícia uh, da polícia do Estado. Tem pessoas criando QR Code usando sites e links semelhantes, mudando algumas letras ou números para que as pessoas ofertem. Tá? Uh, tem pessoas que nesse momento usam essas catástrofes uh, para pegar, doar coisas e ficar se autopromovendo nas redes sociais. Tá? Então eu vou pedir para vocês tenham cuidado, peçam a direção do Espírito Santo. Quem puder contribuir pelos próximos dois meses, uh, pode contribuir, a gente vai precisar. Quem não puder, não contribua, não deixe faltar para você. Tá? Mas saiba de uma coisa, irmãos: essa não é a primeira e não será a última vez. Ainda virão dias piores. E se tem uma coisa que eu posso dizer para vocês é que você deve se preparar. E você deve começar a orar mais, jejuar mais e fortalecer a sua fé, porque vai chegar um momento em que nem isso que a gente tem feito hoje, que é juntar recursos, é ofertar, é contribuir, a gente não vai mais poder fazer. A Bíblia diz que por causa da marca da besta, as pessoas não vão poder comprar ou vender. Elas de fato vão viver pela fé, por aquilo que Deus provê, assim como foi lá no, no primeiro êxodo. Vai ser no último êxodo. A gente tem falado isso aqui no canal. Né? É só você procurar por essa mensagem, no último êxodo, e você vai começar a entender melhor. Tá? Vai chegar o momento em que as pessoas vão ter que viver assim como Moisés, que Deus fazia sair água da rocha, mandava uh, maná do céu, assim como Elias, que era alimentado por corvos, ou Deus multiplicava o que estava na vasilha da viúva. Vai chegar o tempo em que nós vamos precisar viver de intervenções divinas. E quem não tiver a sua fé exercitada. Em Deus, fortalecida no Senhor para viver esses milagres, muito provavelmente são pessoas como a mulher de Ló que vão olhar para trás, são pessoas como lá no Egito que no seu coração murmuraram contra Deus, murmuraram contra as testemunhas que Deus enviou para conduzi-las para o deserto, vão ser pessoas que no seu coração voltarão para o Egito né, por causa da comida, por causa dos temperos. Então eu digo para vocês uma coisa, irmãos. Tá? Que toda essa situação sirva né? não só para mover o seu coração no que diz respeito a ajudar o próximo, agora. Isso é muito bom e isso é, é, faz parte do segundo mandamento: né? amar o próximo como a ti mesmo. Mas que isso também sirva como um alerta para te despertar para as coisas que ainda virão. Tá? Eu volto a dizer. Pode ser que eu esteja gerado e que a vinda do Senhor não seja na nossa geração, tá? Pode ser que eu esteja gerado, mas ainda assim a convicção que eu tenho, conhecendo a palavra de Deus do jeito que eu conheço e conforme eu tenho gastado a minha vida para estudar a palavra de Deus, eu creio que a vinda do Senhor é na nossa geração, tá? Eu creio que ela é na nossa geração. Não estou aqui marcando dia ou hora. Mas eu creio que nos próximos anos a gente vai ver um cenário ainda muito pior do que a gente tem visto hoje. Tá? Há dois ou três anos a gente viu uma forte pandemia se espalhando pelo mundo, temos visto agora catástrofes como a gente nunca viu num histórico aqui no Brasil. E não é só no Brasil, se vocês forem ver isso está acontecendo na China, no Oriente Médio, na América do Norte, vocês vão ver que essas coisas que estão acontecendo no Rio Grande do Sul não é exclusivo daqui. Nesse exato momento, outros lugares do mundo também estão sofrendo com essas contrações. Tá? E eu volto a dizer, não para causar caos, nem desespero, nem desânimo, mas como um alerta de preparação. As coisas ainda vão piorar no futuro, a gente ainda vai ver catástrofes piores e situações adversas piores acontecendo com mais frequência, né, com mais frequência e de forma uh, cada vez mais intensa. Tá? E vai chegar o um momento que você vai precisar depender da sua fé. E. Como uma virgem prudente, eu quero terminar esse vídeo dizendo o seguinte: Jesus ele deixou um padrão, ele disse assim ó, que haveriam pessoas que seriam nécias. O que é o nécio? É aquele que não se prepara, que não conhece a palavra de Deus, que não se preparou, não fortaleceu a sua fé, não orou no tempo que tinha para orar, não jejuou no tempo que tinha para jejuar, não leu a sua Bíblia, não tomou conhecimento do que Deus vinha anunciando de antemão. E quando chegar aquele tempo que despertar para as coisas que estão acontecendo, não vai mais dar tempo de se preparar. Não vai dar mais tempo de você fortalecer a sua fé, de você conhecer o que Deus havia anunciado. Por isso, o tempo é hoje. Tá? Não seja uh, nécio, não seja louco, mas haja com prudência. Tá? Primeiro, conhecendo a palavra de Deus e o que Deus tem. Anunciado acerca dos últimos dias. Em segundo lugar, gastando mais tempo orando e jejuando, fortalecendo a sua fé para aprender a depender de Deus. Tá? Então, eu quero deixar uh, nesse vídeo o meu agradecimento aos irmãos que contribuíram, aos que têm contribuído, aos que ainda vão contribuir. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Muito provavelmente eu não vou mais fazer vídeo desse tipo uh, para mostrar o que a gente tem feito, porque não é o meu hábito aqui no canal. Tá? Até porque Deus som do meu coração, Deus sabe né, que faz pelo menos acho que uns quatro anos que eu compro Bíblia uh, com o, o dinheiro que os irmãos ofertam, com os irmãos que são. Membros, né? lá no, no botãozinho Seja Membro no canal Graça e Conhecimento no YouTube. Uh, a gente tem comprado Bíblias muitas vezes para abençoar a vida das pessoas. Essas Bíblias eu não comprei agora com as ofertas dos irmãos uh, para enchente, eu já tinha um uh, por causa do canal, por causa do curso. Quando os irmãos compram um curso, estão ajudando a manter a minha vida. Né? e quando os irmãos são membros, quando os irmãos ofertam, os irmãos estão ajudando a manter a minha vida, ajudando a manter o canal, e as coisas que a gente faz, e eu não anuncio aqui no canal, né? eu não anuncio, porque a Bíblia ela diz assim, que o que a tua mão direita faz é que a esquerda não saiba, a gente não deve tocar trombetas. Tá? Para quem acompanha o meu canal há, há, há muitos anos, né? ah, vai, vai lembrar que lá no início eu fiz um vídeo pelo menos uns dois ou três anos atrás, dizendo que um dos textos que mais arde o meu coração é aquele texto que diz: Não juntais tesouros nessa terra onde o ladrão rouba, onde a traça e a ferrugem corói, mas juntais tesouros no céu, né? porque onde estiver o seu tesouro, ali estará o seu coração. E a Bíblia diz que quando o Senhor vier, ele há de retribuir, de galardoar a cada um segundo as suas obras. Os irmãos sabem que o texto que mais tem movido o meu coração desde que eu comecei o canal é esse, né? É, é juntar tesouros no céu, né? sabendo que a recompensa o Senhor há de dar. Então não é o meu hábito mostrar o que a gente faz. Eu esse vídeo ele é em primeiro lugar um agradecimento aos irmãos que têm contribuído. Muito provavelmente vocês não vão me fazer me ver fazer outro vídeo igual a esse, tá? não vão eu, eu não gosto de mostrar o que a gente faz, mas eu fiz justamente porque uma irmã me pediu tá? então eu, eu estou fazendo apenas porque uma irmã me pediu, uma irmã que está comigo sempre que tem ajudado, que inclusive ajuda né? a irmã Marta, junto com a irmã moza, elas cuidam do, do grupo de mantenedores que a gente tem que tem lá uns 20 irmãos que ajudam a manter o canal aqui graça e conhecimento, né? Um pouco mais, um pouco menos, depende do mês. Mas eu quero dizer para os irmãos o seguinte: tá? muito obrigado a vocês que contribuíram e eu quero deixar esse alerta nesse vídeo. Irmãos, se prepare. Tá? E quando eu digo se preparar, não é apenas estocando momentos ou coisa do tipo, até porque em um ambiente de tribulação é muito possível que você nem tenha tempo para. Uh, Levar as coisas junto com você se você tiver que sair. Então, se há uma forma de se preparar, eu vou dizer para você: é orando, jejuando e conhecendo mais a palavra de Deus e de o que Deus tem anunciado acerca do tempo do fim. Porque num ambiente de tribulação, de perseguição, de fuga, de ida para o deserto, se existe uma coisa que você. Uh, vai conseguir levar com você é a sua fé exercitada em Deus para viver os últimos dias uh, então eu quero terminar esse vídeo agora uh, deixando algumas imagens para você ver como foi os desmoronamentos tá e aonde a minha família morava aonde eu mesmo estava construindo né? vocês vão perceber que uh, está Completamente arrasado, e só para vocês terem uma ideia, né, A prefeitura ela decretou estado de calamidade de emergência e interditou para que os moradores não desçam lá, porque há muitas rachaduras possíveis, deslizamentos. E infelizmente ainda está chovendo aqui, né? Ainda está chovendo. A chuva não parou até o fim de semana, ainda tá marcando chuva. Uh, hoje o tempo ainda está marcando. Uh, Temporal, trovoadas, relâmpagos, e isso é ruim porque isso causa mais deslizamentos. Tá? Se você puder, continue orando por nós, continue orando por nós, mas tenha em mente uma coisa: você precisa se fortalecer uh, para o que virá. Não importa se é daqui um ano, uh, dez anos, vinte anos, quarenta anos, a gente vê que na Bíblia, Muitos profetas passaram anos anunciando que viria, mas um dia veio. Tá? E não importa, irmãos, se as coisas vão acontecer daqui um ano, daqui dez anos, né? ou mais. Eu não sei, tá? eu não sei. Mas uma coisa eu vejo pelas Escrituras: que o tempo está próximo. Que a vinda de Jesus ela vai acontecer em breve e que possivelmente, segundo aquilo que eu creio, conhecendo a palavra de Deus, e eu creio que quando você se tornar íntimo da palavra de Deus e da, das profecias, daquilo que Deus está anunciando, você também vai chegar a essa conclusão de que a vinda de Cristo está muito próxima e possivelmente será na nossa geração. Então, irmãos, tá mais uma vez, muito obrigado. E não se esqueça de começar a se preparar você também, tá bom? Agora fica com algumas imagens que eu quero mostrar para vocês como uh, está o local onde eu moro.